Oi, meu nome é Maria Clara, eu faço biologia na UNB e trabalho no laboratório de criptógamas com o professor Paulo Câmara. O título do meu PIBIC é DNA Metabarcode em Briofita, melhorando a qualidade e disponibilidade dos bancos de dados para a Antártica. Atualmente, a biologia molecular é uma grande aliada para os mais diversos tipos de pesquisa, e ferramentas moleculares novas como o DNA Metabarcode para amostras ambientais têm sido cada vez mais empregadas nos estudos na Antártica. E é uma forma muito boa de se criar inventários de biodiversidade. Esse método pode ser aplicado para os mais diversos tipos de amostras. No caso da Antártica, ele é aplicado em amostras de solo, água, ar e neve. E dessa forma, nós conseguimos isolar e determinar fragmentos de sequências de DNA presentes naquela amostra. Só que essa atribuição correta vai depender da qualidade e da cobertura dos bancos de dados disponíveis. Para o marcador ITS, que é o mais usado para as briófitas, o GenBank e o PlantHS são os bancos de dados mais conhecidos. Nesse trabalho, a gente realizou um estudo sobre a representatividade e a qualidade das sequências do marcador ITS para espécies de briófitas antártica que estejam presentes nos bancos de dados do GenBank ou PlantHS, para localizar as principais ausências e identificar, assim, espécies prioritárias para serem sequenciadas. Para esse estudo, escolhemos o marcador ITS, que tem sido mais amplamente usado para as briófitas, e a partir da literatura de Okira, selecionamos as 111 espécies de musgo que ocorrem no continente antártico para procurá-las nos bancos de dados GenBank e PlantHS. Caso encontradas, queríamos saber também se a amostra é originária da Antártica ou não. Descobrimos que 74% das sequências de ITS das 111 espécies conhecidas estão disponíveis ou no GenBank ou no PlantHS, mas apenas 43% dessas sequências foram obtidas a partir de uma amostra originária da Antártica. Aqui conseguimos comparar os resultados dos bancos de dados e vemos que o GenBank possui uma maior cobertura, incluindo 82 espécies registradas na Antártica, sendo aproximadamente 74% das 111 espécies. Enquanto isso, o PlantHS possui sequência de apenas 18 espécies, sendo que para o marcador ITS1 são 16 espécies e para o marcador ITS2 foram encontradas 17 espécies. Essas são as 29 espécies que estão ausentes nesses bancos de dados, portanto, elas têm sequenciamento prioritário para serem incluídas neles. Com esses resultados, concluímos que é necessária uma melhoria considerável na cobertura dos bancos de dados, incluindo obter sequências de amostras originárias da Antártica, para que a gente consiga aplicar e interpretar melhor futuros estudos de metabarcoding com as plantas da região. E provavelmente esses resultados se aplicam a outros grupos de biota terrestre do continente antártico. Com isso, encerro minha apresentação. E por fim, gostaria de agradecer os programas e instituições listados aqui que tornaram esse trabalho possível. Muito obrigada.